Opa, beleza? É nós de novo. Seja um dia abençoado a todos, em nome de Jesus. Mais um videozinho aqui do canal. Vamos trocar essa cordinha aqui, ó, desse varal. Aqui, aparentemente, esse é um varal de 1 metro, parece ser 1,5 metro. 1,5 metro, acho que é 1,5 metro, bem grandão ele. De 1,5 metro, acho que é aproximadamente isso. E a cordinha vem pra lateral aqui, ó. Então, aqui nessa situação, a princípio eu vou usar 14 metros de cordinha, tá? O padrão é mais ou menos 13 metros. Aqui eu vou usar 14 metros de cordinha. Talvez eu use 15 metros de cordinha. Isso vai depender da região, do local ali, como está instalado, né? Aqui acho que eu, por garantia, vou usar 15 metros de cordinha, tá? Mas o padrão é 13, tá? Padrão 13. Eu já tenho essa cordinha, tá? Se você não tiver, corre num depósito, pede cordinha de varal, ó. Mas esse modelo aqui é bem mais reforçado, tá? Acho que é cordinha de 3 milímetros e tem de 3,5 milímetros, tá? Eu vou te soltar agora ali e depois vou mostrando o passo a passo. Como eu meço, né? É mais ou menos que eu já sei, né? Eu meço no meu braço. Daqui até aqui, mais ou menos, tem 1 metro no meu braço. Mínimo, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13. 13 seria o padrão, tá? Mas aqui eu vou colocar 15, só por garantia. 14, 15. Então aqui 15 metros. Aqui no cinto do Batman. Então agora o que que nós vamos fazer, ó? Nós vamos dividir essa cordinha no meio, tá? As duas pontas. Agora você vai puxar, né? Beleza, aqui é o meio, tá? Beleza. Dividiu a cordinha em duas, tá? Então, o primeiro passo é esse. Vamos dar uma pausa aqui que eu vou arrancar todo o varal aqui, tá? E já vou mostrando o passo a passo. Ó, aqui, algum de vocês vai ter uma presilha de plástico, que é onde vai a cordinha. Aqui, esse aqui não tem, tá? Você pode usar o próprio buraco que tá aqui no varal, ó. Você pode usar o próprio buraco aqui para amarrar a cordinha, tá bom? Agora você vai analisar. Você tem que analisar também se as roldonas estão boas, né, ó. Aqui aparentemente elas estão boas. Ó, não tem nada quebrado aqui, tá? Então aqui vai ser só troca de cordinha. Elas não estão nada quebradas e estão boas. Então só troca de cordinhas aqui, tá? Não vou mexer em nada aqui, ó. Só trocar cordinha. Para aí. Beleza, ó. Eu vou pegar agora uma cordinha só, tá? Eu vou pegar uma só. Vamos separar aqui. Beleza, ó. Peguei essa. Aquela eu deixo para depois, tá? Agora eu vou mostrar aqui. Aqui nessa situação, tá aqui, né? Então eu vou pôr uma cordinha aqui e a outra ali. Então vamos começar por essa mais próxima. Vou pegar aqui, ó, uma ponta. Ó, então vou passar aqui, ó. Eita, uma
uma mão só pra ele ver. Tá. Esse aqui, ó, da esquerda, tá mais próximo desse aqui. Ó. Aí só puxa pra baixo agora. Agora você vem esse aqui, ó, e pega a outra porta. Ó, beleza, peguei a outra ponta. Essa aqui é onde vai amarrar o varal. Mas você pega a outra ponta, passa nesse outro aqui, ó. Beleza? Agora você puxa até o outro aqui, ó. Beleza, então você já tem um lado. Agora eu vou fazer do outro aqui. Cadê? Aqui. Então, agora eu vou no mais próximo. Eita, como a mão só tá difícil. Tô tentando fazer sem dar pausa, tá? Aí eu puxo. Que é onde vai ficar amarrado o outro. Agora eu venho aqui, ó, pego a outra ponta disso aqui. Outra ponta, agora nesse passo aqui por dentro. Agora vou lá no mais longe. Puxa, caiu. Vou dar um pause aqui e vou passar. Aqui, como aqui, onde puxa, ele tá deslocado. Que se tivesse aqui bem no meio central, a cordinha da. Não ia dar diferença, ia ficar bem, bem exato os tamanhos, né? Mas como é pra cá, esse lado aqui vai sobrar um pouco mais. Aí depois você vai ter que ir ajustando aqui, pode amarrar, tá? Ó. Então você, aqui é onde vai ficar preso. Aqui, né? Nessa parte, ó. Agora você vai pegar essas pontas aqui, ó. As quatro pontas. E vamos amarrar no varal agora aqui, ó. Essas partes aqui, ó. Tá? Vou fazer isso agora. Nas outras pontas agora ali. Depois esse aqui, ó. Só coloca aqui, ó. Ó, gente, às vezes o que que eu faço pra ficar um pouco mais fácil de passar a ponta também? Eu pego o isqueiro aqui, ó. Esquento um pouco a ponta, tá? Fica mais fácil depois de passar também, tanto aqui, como fica fácil de passar lá também, ó. Ó, gente, amarrei as quatro pontas, tá vendo? Aqui. Ó, e aqui tá torto, tá? Se você fizer assim, ele não alinhar, pode ser que alinhe ali, ó. Mas aqui não, ó. Então o que eu vou fazer agora? Eu vou puxar essa cordinha pra cima, ó. Pra alinhar com essa, ó. Então eu solto e vou puxo e amarro. E aqui eu vou conferindo, hein? Acho que aqui tá bom. Acho que aqui tá bom. Se precisar, puxa lá também. Se precisar, puxa lá.
Tá bom. Acho que só descer um pouquinho mais ali. Tá? Aí você vai ver aqui, ó. Deixa eu dar um pause aqui, que eu acho que eu vou alinhar melhor aqui. Se precisar, você vai soltar ali, puxa ou solta, tá? Beleza. Agora o que você vai fazer? Você vai pegar esse aqui, ó. Segura pra não desalinhar, tá? Ó, é puxando. Segura com a outra mão. E firme, tá? Pra não soltar. Pra não desalinhar. Que você já alinhou. Aí você puxa até onde? Que ele fique lá no teto. Tá vendo? Agora você vem dar um nó aqui. Ó, aqui é o primeiro nó. Beleza, ó. Então eu puxei até o teto e fiz o primeiro nó. Aqui isso vai depender da sua situação. Você pode levantar um pouquinho mais, né? Ó, lá, encostar mais. Só que eu não gosto de encostar muito, tá? Ó, até aqui já tá, até estaria bom, ó. Fazer o primeiro nó, tá? E agora, ó, você vai fazendo os outros nó, que as outras regulagens, tá? Deixa eu ver se eu mostro aqui. Acho que aqui tá bom. Chegou no final. É. Aqui já deu o final, ó. Tá? Então eu fiz várias regulagens. E aqui você vai ver se ainda tá, ó. Ó, tá alinhado. Mesmo que depois você fez o nó, se precisar alinhar, é só soltar o nó aqui. Puxar ou descer e alinhar. Tá? Agora outra dica. Outra dica, ó. Desengripante, taca ali nas cordinhas, tá? Pra melhorar a vida útil da sua cordinha. Vou fazer isso nos quatro agora. Aqui foi a troca da cordinha do varal, tá? Espero ter ajudado. Não esqueça um desengripante para aumentar a vida útil da sua cordinha. Espero ter ajudado. Deixa o like aqui. Se inscreva no canal. Valeu. Fui!